forever and ever, forever and ever, you'll be my spring, my symphony, eternally. Fala português corretamente. É, né? Muito pouquinho. Fala grego. Eu falo, falo. Só palavrão. Só conheço palavrão. Horrorosos, aliás, em grego. Uh-huh. All the bad words. We all learn the bad words and we learn a language. Claro, of course. Thank you very much. I know a bad word in Brazilian. Sabe palavrão em português? Which one is it? Chuchu beleza. This is a bad word. Yeah. Os que eu conheço em grego são piores. The ones that I know in Greek are a little worse than this one. Olha aí, Demi Rousseau, great successes. Thank you very much. Está aqui, ó, volume 2. E o volume 1. Demi Rousseau, sábado, vai estar na Academia Music Hall, em Brasília. Dia 11, no Estação Embratel, Convention Center, lá em Curitiba. Dia 15 no Via Funchal, aqui em São Paulo, e contatos lá em Curitiba, tem que ligar para Curitiba, que é 41 DVD, o DVD é esse aqui, é o DDD, 41-3356-3673. Demi, thank you very much. Thank you. For thank your you presence. For e além do Demi... Sad old song, it knows.
the stars in the sky above. They'll shine wherever I may roam. Junto com o Demi Rousseau estiveram no programa hoje a Viviane Victoretti e o deputado Eduardo Campos. Muito obrigado, muito boa noite e um beijo do gordo. Uau!